Salve, salve, rapaziada. Alan Mendes na área. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. O vídeo de hoje, o rolê de hoje, vai ser aqui no Sky Trails, Peru e São Paulo, onde vai acontecer uma jam. Já tem uma galera andando. 1 hora da tarde. Acabamos de chegar. O Lucas aí, ó, comendo. Saiu de casa sem tomar café. Mas é isso. Tá comendo agora. Tá recarregando as energias pra daqui a pouco a gente fazer um rolê. É, a bike tá toda desmontada aqui ainda, ó. A minha viadeira. Tirar aqui, montar. Daqui a pouco pôr os equipamentos. Comer alguma coisa também. Tá muito quente. Você é louco. A gente gastou quanto tempo de São Bernardo aqui? Vocês notaram, hein? A gente gastou mais ou menos uns 50 minutos de São Bernardo aqui. Não é tão perto, mas também não é tão longe. A gente conseguiu chegar rápido porque não tinha trânsito. Então, a gente conseguiu chegar até rápido, né? Porque se tivesse trânsito, a gente ia levar, eu acho, umas 2 horas para chegar. Mas enfim, uma bike aí. Tá desmontada. Para caber aqui, a gente teve que desmontar. E aí, Lucas, teu pneu tá murcho, hein? Terminar de tirar aqui as coisas. Peguei um da roda dele aí que eu achei. Esse é o pai do Lucas, ó, Luciano. Deu uma carona aí pra nós. Mas a gente vai ter que pagar, hein, que ele é Uber. Tem noção como é que tá quente. Nossa senhora. Muito quente. E aí, família? Montar a bike ali. Daqui a pouco dá a início ao rolê. E é só acompanhar que tá iniciando mais vídeo aqui no canal do Alan Mendes BMX. Vocês, obrigado que pular já foi. Vai dar um zero,
Você foi lá, fez 10. Pegando o relógio. Hey!
Aí família, infelizmente hoje durante a Jam Session que estava acontecendo aqui no Sky Trails, um dos nossos amigos veio se machucar. A gente espera que não seja nada grave, que ele possa se recuperar o quanto antes. E desde já quero mandar boas energias para ele, que ele possa vir se recuperar o quanto antes, para ele voltar aos rolês o quanto antes. Que é o nosso amigo conhecido como Baderna, né? Muita força aí, Baderna, tamo junto. Infelizmente acontece, mas o rolê tava da hora até ele vir se machucar. A galera tava brincando, não deu nem tempo de esquentar ainda. Fiz um rolê bem rápido, aí logo em seguida aconteceu esse incorrido e a gente deu uma pausa na Jam, mas deu até aquela esfriada, aquela desanimada para continuar o rolê. A galera também, a maioria já foi embora, mas é isso. Foi um pouco da Jam que eu consegui filmar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo até aqui. Se vocês curtiram, deixa o like, compartilha, comenta. E a gente se vê no próximo. Valeu!